tudo bem com vocês? É o seguinte, em 2002, eu acho que todo mundo lembra, um crime chocou o Brasil. Suzane von Richthofen, uma menina de classe média alta, planejou e executou ao lado do namorado e do cunhado o indizível, a morte dos pais. Hoje, quase 13 anos depois desse assustador acontecimento que parou o Brasil, chocou o Brasil, faremos aqui no Super Pop revelações bombásticas sobre o caso. Eu fico me perguntando por que, que isso na época não saiu, né? Por que, que as pessoas não comentaram. O que eu tenho para dizer aqui hoje realmente é uma novidade que eu fiquei passada. Vamos receber um procurador que promete revelar quem de fato é Suzane. E os motivos, o que sempre todo mundo quis saber. Por quê? Por quê que Suzane matou o pai, Manfred, e Marísia, a mãe? Realmente é uma coisa que ninguém sabia. Então, se você está assistindo o Super Pop de hoje, eu tenho um fato novo que ninguém sabe até hoje. Por quê, gente? Por quê? O programa de hoje está bombástico, imperdível. Roda aí. Daqui a pouco, novidade sobre o caso que chocou o Brasil. Sendo ela solta, quem passa a correr risco é o irmão e, num segundo momento, a própria sociedade. O Super Pop traz revelações bombásticas sobre o caso. O que existe nessa casa é assim, ela vai ser uma casa amaldiçoada. A verdade sobre Suzane von Richthofen. A presa Sandrão é apenas alguém que faz a segurança pessoal de Suzane Richthofen. Quem é ela, de fato? Não saia daí. Por isso que nós, antes da gente conversar com as pessoas que estão aqui, que vão me ajudar, nós falamos com a Márcia Fernandes, porque muita gente acredita que isso é um karma, talvez, porque a gente fica sem, né, sem assim, explicação. Márcia Fernandes, uma das maiores sensitivas do Brasil, foi até a casa em que o crime aconteceu. Vocês podem acreditar nisso? Você vai ver agora uma matéria inédita, que é de arrepiar. E olha, tem quem acredite, tem quem duvide, mas que o negócio pegou fogo, pegou. Dá uma olhada nisso. 31 de outubro de 2002, um crime choca o país. O casal Manfred e Marísia von Richthofen são mortos. Luciana Gimenez, nós estamos em frente à mansão onde o casal Richthofen foi assassinado em outubro de 2002. Nós tentamos um contato com a nova proprietária, mas ela preferiu não gravar a entrevista. Eu estou aqui com a Márcia Fernandes, que é a sensitiva. Márcia, assim que a gente chegou ao local, você já falou pra gente, né? Tô sentindo uma energia ruim, é isso? Me explica, o que que tem aqui? O que que guarda essa mansão? Na verdade, é assim, né? Eu estive aqui uma semana ou duas depois do ocorrido e, na época, eles estavam aqui, os mortos. Hoje, não vejo os mortos aqui. Tanto que é claro que ela foi embora para um plano melhor e ele, o pai dela, está em cima dela. Então, essa casa é, digamos assim, praguejada ou pior, amaldiçoada. Ela tem energia eletromagnética muito negativa. Sim. E vai ser assim. Jamais eu moraria nessa casa. É impossível a pessoa ser feliz aqui? Sinceramente, sim. O que existe nessa casa é assim, ela vai ser uma casa amaldiçoada, onde todo mundo vai ter medo de passar por perto e vai jogar essa energia eletromagnética, esse pensamento negativo para casa. Então essa casa vai quebrar um monte de coisa, as pessoas vão ficar doentes, com coriza ou com resfriado à toa. É uma casa, digamos, de padrão vibratório baixíssimo. A mãe da Suzane perdoou a filha, a Marísia, mas o pai não. O pai fica sobre a filha, é isso? É, infelizmente. Sobre a filha? Infelizmente. A mãe foi mais rápida, a mãe já estava num plano melhor. Ele não. Ele é um algoz dela hoje. Ou seja, ele enquanto ela não pagar da forma que ele achar... Como que é essa forma? Você consegue sentir isso? Eu acho que eles já são inimigos de três vidas passadas. Um já matou o outro mais vezes, então é assim. Sinceramente, eu tenho dó dessa menina, sinceramente. Porque ele está em cima dela como obsessor, então ela não tem paz. A gente sabe que a Suzane tem uma namorada, que é a Sandra, né? É, você também estava me contando, antes de nós começarmos a gravar, que essa moça... também não vai ter um fim.
Vai ter um fim ruim. É, a minha comunicação com a Sandra, assim, foi só visual. Foi pela televisão, mas ela tem um olho de sampacu, quer dizer, ela tem, sampacu é um olho que a gente tem, que a parte branca do olho da pessoa aparece muito. Quem tem olho de sampacu morre em desgraça. Então, eu olhando para ela, eu sinto muito, mas vejo desgraça na vida dela e morre cedo. O que, que você sentiu ao assistir aquela entrevista? Tá, na matéria está muito claro. Ela tem os olhos completamente parados, a pupila dela é super, super expandida, significa que ela está em estresse total, que ela é uma alma, infelizmente, alma primitiva. É pior do que ruim, é primitiva. Ela nem chegou a ser uma alma com luz, ou seja, tanto faz. Para ela, parece que aquilo lá foi um filme e que só ela estando na cadeia está tudo certo. Ela já nasceu sem luz, a gente pode dizer primitiva, assim? Vamos dizer primitiva. Tá. Ela já é uma alma primitiva que veio aqui para amar os pais, não conseguiu. E ela tem uma aura, para quem vê aura em casa, como eu, a aura dela é cinza. Tem gente que fala para mim, olha, mas o olho dela parado, a aura dela é cinza. Por quê? Porque ele está em cima dela. Então ela não ela vai não ter... Ela não consegue se libertar. De jeito nenhum. De jeito nenhum. De jeito nenhum. Falou em nenhum momento sobre arrependimento. Ela falou, arrepende. Me perdoa, pai. Ela não... não, pra ela tá tudo certo, ela tá pagando. Ela já tá... Ela acha que ela tá pagando, tá tudo certo. Ela falou que ela sente muita falta do irmão. É sincero isso? Eu acho que é, porque só sobrou o irmão. E tanto que pra mim não é amor que ela tem pelo Sandrão. Chama-se apego. Ela não tinha o que fazer na vida, tava na cadeira, ela tinha que amar alguém. Amar é outra coisa, aquilo é apego. Ela não uma se apegou, uma na desgraça da outra se apegaram. Não, ela era uma alma primitiva, ela ainda não entendeu o que é amor. Então, esse lado espiritual realmente é uma questão importante para quem acredita. Agora eu vou falar com a Márcia Fernandes, que foi na casa onde ocorreu o crime. Márcia Fernandes, pode entrar, querida. Tudo bem, muito obrigada pela presença. Márcia, às vezes você vem aqui para conversar sobre coisas boas. Infelizmente, dessa vez, nossa, falando de um crime que chocou o mundo, né? Porque realmente é uma situação que a gente não está acostumado a ver. Uma menina que mata, que é mentora de um crime, no qual tira a vida de pai e de mãe. Quer dizer, você foi na casa onde o crime ocorreu. Eu fui uma semana depois, entrei na casa. Você está mostrando aqui as imagens. Tá, eu entrei na casa e foi terrível para mim. E fui hoje. A casa, ela entrou, a casa é como se ela tivesse uma praga. Não existe espírito na casa. Não existe, os mortos não estão ali. Mas a casa está marcada, infelizmente, com dor, tristeza e etc. É uma casa muito difícil de se viver. Para viver ali dentro, você tem que orar muito, ter salmos, sabe? A crença em Deus, porque é uma casa carregadíssima. Mas isso, essa energia pode ter sido daquele momento ou de coisas que veio, que já existiam, já estavam acontecendo? Você acredita que ela era de alguma forma torturada, essa menina, psicologicamente? Ou foi loucura mesmo, momentânea? Eu acho que ela é uma alma, eu vou repetir, o psiquiatra está aí, o que eles vão dizer dela? Não tem saída, ela é primitiva, ela é pior do que má. Ela não sabe o que é amor, ela não entende, ela entende... o poder do dinheiro, o poder dela na terra, ela é manipuladora. O problema dela agora, espiritual, é que o pai dela está em cima dela. Que medo. Inclusive, na entrevista que ela deu para uma outra emissora, ela comenta da mãe. Em momento algum ela fala, nossa, o que, que eu fiz? Que loucura. Não, ela não fala. Mas ela comenta da mãe. Em momento algum ela fala do pai. Lógico. Como se ele não existisse. É terrível, porque eles são inimigos. Eu fiz muito o perfil dela, há muitos anos que acompanho esse caso. Eles são inimigos de vidas passadas. Então eles vieram para ter amor um pelo outro, não conseguiram. Ali a encrenca é muito séria. E eu espero que essa menina tenha paz, porque ela pode ter o dinheiro do mundo, a liberdade do mundo. Enquanto este homem estiver em cima dela, ela não vai ter paz. O que ela precisaria para realmente remediar esse karma? Já que ela já perdeu a chance, né? Porque matar o pai e a mãe, eu acho que não tem mais jeito. Eu né? acho assim, difícil. É difícil. Eu acho que cabe a Deus julgar, mas assim, é difícil.
esse karma que ela criou com ele. Você pode ter certeza que eles vão ter que voltar. Ah, que não. Vão ter que voltar os dois. E o irmão, coitado do irmão? O irmão provavelmente faz parte desse caminho todo. A mãe, pelo que a gente entende, está bem. Quer dizer, ela entendeu e seguiu o caminho. O pai não. Conclusão, ela vai ter que voltar em outra encarnação, talvez como mãe dele, do pai. Ai, meu Deus, que confusão. Pois é, até que o amor vença. Mas por que uma pessoa espiritualmente é tão pesada que tem coragem de matar a mãe, o pai? Pois é, no caso dela, ela é assim, veja bem, existem pessoas boas e pessoas más. Ela não é nem má, ela é pior do que má, ela é é pior do que um leão, do que um tigre. Leão não é mal. Pois é, mas... Só mata por fome. Mata por fome, ela matou por dinheiro. É, mas leão não faz isso, só mata por fome. Mas então, ela é irracional. Ela não tem paz. Ela não é deste planeta. Ela teve uma chance de estar aqui e tirou nota zero. Sinceramente, é isso que acontece com essa menina. Ela não tem emoção nenhuma. Ela não pede perdão em momento nenhum. Ela diz, eu não faria, mas estou pagando. Quer dizer, ela acha que está tudo bem. Estou presa, daqui a pouquinho eu saio, pego meu dinheiro por aí e vou embora. É isso que ela pensa. E realmente ela pensa assim. Então ela não se preocupou em momento nenhum com a morte dos pais. E infelizmente é isso que eu tenho que dizer. E é uma pena, porque é uma menina bonita, poderia ser tão feliz, mas ela acabou. Com esta vida dela, ela acabou. Poderia ter uma vida pela frente, se libertar, se é que ela queria a liberdade dos pais, é só ir trabalhar, vai trabalhar. Exatamente. Sai da faculdade, não precisa ficar sugando dinheiro de pai e mãe, não precisa matar ninguém, né? Não precisa matar dessa forma, é mandar matar, né? Não, e ainda colocar dois meninos que não tinham nada a ver com pato. Quer dizer, ela incentivou. Ela incentivou, realmente acabou com a vida de um monte de gente, as famílias dela, e aí realmente é muito... O irmão, inclusive, acabou com a vida de irmão, todos. O irmão que não tinha nada a ver com pato. Acabou a família, acabou a casa está amaldiçoada, infelizmente, é uma a casa... A energia é pesada. É uma energia de dor. A gente está mostrando aqui. A casa tem uma energia de dor tremenda. Imagina que a pessoa vai ser feliz nessa casa. Vai ser muito difícil. Essa casa tem que ser um oráculo. Ai, mas muito energia iluminada. Positiva resolve. Não resolve. Aí teve dor. Aí as pessoas olham para a casa assustadas. Passou gente ali na gravação falando, meu Deus, essa casa, que terror essa casa. Eu mesmo passei mal na casa, quer dizer, sabe? É, né? Sabe? E a pessoa que comprou, então, poderia talvez demolir e fazer uma outra casa. Outra coisa. Morto ali não tem, quer dizer, os desencarnados foram embora. Então não é esse o problema, o problema é a dor que a casa causa nas pessoas. É uma egrégora de dor, olha que horror. É muito triste, uma casa bonita, né? Linda casa. Que pecado, realmente, olha, a gente saber que ela ficou esperando na beirada dessa escada, ouvindo os pais morrerem, né? Que morrerem? Loucura. Isso aí é uma... Realmente está falando uma língua que eu não entendo. Você não entende mesmo. Nem quero entender. Não faz parte do meu porque, afinal de contas, nós somos seres humanos com luz. E essa menina, infelizmente, não tem luz. Ela não trouxe luz. Deus deu a chance e ela não pegou. É terrível isso. Olha, eu não entendo, mas a gente sempre deseja paz para todo mundo. Porque... Lógico, eu quero que ela seja feliz. Feliz, que tenha paz, pelo menos, né? Que tenha paz para trazer paz. As pessoas, ela tem uma... Bom,